Tá começando a chover, que a gente sentiu bem. Que? Vai chover. Não, não. Vai, tá com... tranquilo. A roda do bicho. Aí, galera, cachoeira aí, ó. Tá o Daniel no socorrista aí, ó. Dá um top. Tom Biff. É o cara. Olha o cara louco aí. Ó, top. Daniel, o que você tem a me dizer, o nosso piloto? Nosso piloto de teste? Já deu ruim pro piloto de teste aí, ó. O copiloto. O copiloto tava fome. O apoio. O ponto Rafa. O apoio deu ruim também. Aí tinha um apoio junto com o cara que anda a equipe dele. O golzinho já não pegou também, igual vocês viram no vídeo aí. Já teve que puxar. Deu uma, tá uma rola e confusão. É cachorro pro meio, o Daniel misturado e a Tofum Buff. Não, mas Tofum. Toma, Adam. Vai chamar? Adam. Toma. Então é isso aí, rapaziada, mano. Vamos tentar levar esses pés de macaco pro barraco. Nossa, assim moleque não trabalha, mano. Não dava trabalho assim, não. Mas não tinha moto nem carro. Mas eu falei pra você, mano. Você fica dando as peritas pro cara. Já é tarso, já. E você fica dando as coisas pro cara beber, aí, ó. Você transforma o cara nesse negócio aí, ó. Sabe por que não dá trabalho? Que não é só andar de bicicleta. Nossa, só aí, rapaziada, jeito. Mano. Chegamos aqui. Olha o bonitão lá. Fazendo poeira na porta da casa dos outros. Freia, freia, engata, engata. Eita, pô. No drift. Não é que doido. Aí, até que enfim. Beijo, chão. Beijo, chão. Benza a Deus. Hilar, doce, hilar. Não, aí que... Tudo ralado ainda, vem cá. Olha aí, Gui. Esse é o tal do mula. Tem muita gente que tem dó. Olha a cambada. Aleluia, mano. No barraco agora. Graças a Deus, bicho. É? Beijo, chão, também. Beijo. Aí, rapaziada. Deu tudo certo. Do acidente do Caio aí. Vou finalizar o vídeo. Mano, uma. Aí, o mano do golzinho aí, o Gustavo. O gordinho muito louco. E tem uma rua ali tentando andar de moto ali, mas não consegue. Então é isso, mano. Deixando esse vídeo por aqui, socorrendo o Caio. Então vou pedir pra você, se não é inscrito, se inscreve no canal. Deixa o like se você tá gostando do tipo de vídeo que eu tô trazendo aqui. E é nóis, falou. Tamo junto e fui.